tá gripado, Gronguinhos? Eu tô tudo de ruim, mano. Sei lá, bateu alguma coisa em mim, mano. Alguém me amaldiçoou ontem. Acho que foi É depois eu ganhei dos gringos, velho. mal olhado isso, Gronguinhos? Aham, ganhei dos gringos e tudo acabou, mano. Aí é Documentário do foda. Joko? O Joko fez o vídeo desse Patch Notes? Dá pra gente ver, Eu acho. mano, mas uau! A gente tá falando de 2 a 3 horas aí de muito conteúdo, mano. Smoke Team no Gringolão, tamo bem, mano. Mas os gringos foram eliminados, né? Uma Eles pena. foram. E o Dantz quitou do camp. Como assim, quitou do camp? Ele não vai mais fazer parte. Tipo, nem assistir, nem nada. Ele É o dono quitou. da bola, levando a bola pra O casa quando perde? campeonato é dele enquanto ele participa. Foi de Foi, isso é mais um ou menos show à isso aí, mano. parte. Isso é um show à Vai lá, parte. depois você vê o Twitter dele. Pois isso é um show à parte, não tem como, mano. Mano, os gringos hyparam o full camp, foram eliminados, mudaram a regra, foram eliminados de novo e desistiram do camp. Tipo, guys, estamos out, mano. Gringolão já foi um sucesso, é incrível, mas nós não quer mais saber, mano. Toca aí os seis. Uau! Isso é lindo. Tem que ler o texto do Dante. Você leu? Alguém leu esse texto? Resume aí, galera, esse texto pra nós, mano. Ele falou que ficou muito chutado também com as pessoas Ah. mandando eles voltarem pra casa durante o campeonato, nas partidas ao vivo. Bom, rapaziada, resumindo bastante aqui o texto do Dantes, ele deixou bem claro que ele ficou bem triste com a situação, né? Que se encontrava aqui no Brasil, não só ele, mas também os outros gringos também, por vários motivos, né? Um deles que ele deixou destacado foi a questão da comunidade como um todo sempre pedirem para eles irem embora quando eles abriam live, tanto do evento quanto as lives pessoais de cada um. Outra coisa que ele deixou muito claro é que todo o valor que foi descrito no início do campeonato, ele vai continuar, inclusive saindo uma parte do bolso dele. Então, a premiação, ela vai continuar, ela vai ser destinada para uma instituição de caridade. Ele falou também a respeito da saúde dele, dizendo que passou por alguns momentos bem difíceis, como o episódio que ele ficou no banheiro por horas seguidas com sintomas que beiravam a febre. Falou também das decisões de alguns capitães de alguns times do Gringolão que desistiram do campeonato e que falavam mal dele pelas costas. Falou que não ficou surpreso e sente raiva de tudo, mas sim que fica triste. E o que poderia ter unido de alguma forma a cena de streaming de LoL brasileira e ocidental acabou dividindo ainda mais os dois grupos de pessoas, palavras que ele mesmo utilizou. No mais, o Gringolão ele vai continuar, porém não vai ser mais por sua administração, vamos dizer assim. Basicamente é isso. Vejo vocês numa próxima. É nóis. Falou.